tá doido que eu vou fazer propaganda de você.
Eu quero postar um vídeo no meu Instagram. Ela tá do início do show até agora pedindo pra dançar aqui. Cuidado, cuidado, cuidado. Você quer dançar essa? Essa mesmo, pode ser? Ok, então qual é o seu nome? Faz barulho pra ele, senhoras e senhores. Pra subir aqui tem que ter muita coragem. Ela tá o tempo todo, me chama pra dançar, meu celular. Ele tá bom, ele tem sua chance. Vamos ensinar, geral. Coreografia, em cima e balança pro lado e pro outro. Em cima, geral, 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 geral. Em cima e balança pro lado e pro outro. E agora? Eu disse: se eu tiver solteiro, não vou perdoar ninguém. Se eu tiver solteiro, não vou perdoar ninguém. E se eu tiver solteiro, quebra ele, quebra ele. É o seu poder. Forte. Vocês. Decepciona, eu tô abocando. Primeira edição do Baile da Santinha aqui, já foi um sucesso. Pra glória de Deus, obrigado a todos que compareceram. Terminamos, acho que estou saindo agora do local do show, às 6h20 da manhã. Sinal que realmente foi incrível. Obrigado, Natal. A gente se vê no Carnatal, no bloco Vem com o Gigante, sábado e domingo. 2 dias agora que você é ativo, GG no Carnatal. Beijo, Rio Grande do Norte.